O Espetacular Homem-Aranha. Paródias de vídeo. É melhor você deixar as pessoas que é um pra lá, porque se você se meter com elas, você vai se ver. Pare com isso, cara, na boa. Não se meta com o Homem-Aranha, porque eu sou o Homem-Aranha e eu sou muito mais forte que você, cara. Deixa isso pra lá. Não faz isso, cara. Isso é muito chato. Não faz isso. Lalalala, sabe o que eu acho, Peter Parker? Que você vai morrer. Desiste, camaleão. Você nunca vai me derrotar, cara. Desiste uma vez por todas, cara. Isso é difícil demais.